Só vamos abrir as caixas. Como é que é? Você mano, você tá dessa... Mano, eu juro, eu não tô brincando, eu juro. Eu juro por Deus, eu ganhei aquela sniper e a camuflagem Sherry fez. Eu juro por Deus. A mesma caixa? Não, juro, a caixa normal, a caixa normal. Eu ganhei aquela sniper. Agora abre as outras. É, eu vou abrir. Tem mais uma. Vai. Porcaria. Uau, ganhei uma camiseta. Poxa. É. Tá, eu vou abrir a de melee agora. Vai! A espada, ganhei a espada. Aquela ninja, aquela espada ninja. E agora vamos ao ranged. Não vou nem enrolar, foda-se. Eu não vou enrolar. Vai, levanta as mãos, todo mundo levanta as mãos, vai. Peacekeeper, que bosta. Nossa. Ah, que bosta, vai tomar no seu cu. Arrombado. Ah, bobo. Opa. Vamos logo então. Eu tô comendo aquela bolacha lá, só pra não ser racista, eu vou falar ela um pouco diferente. Vocês já comeram aquela bolacha afrodescendente? Eu quero jogar World at War 2. World at War. World at War 2. World at War 2. World at War 2 só em 2018. World at War 2. World at War 2. Que tarde, né? World at War 2. World at War 2. Que da hora. Esse spot é bom, velho. Sim. Essa grama.png aí. É holograma. Paduns. É. Que porcaria, velho. Ah, não, mano. Aí, tomara que eu entre no outro time. Né? Tomara que o Leandro venha no meu time, que até o Leandro é mais útil. Caraca. Não, mas eu quero no outro time que eu vou matar todo mundo, mano. Ah, vai. Boa, aí. Não, beleza. Uja, tchu, tchu. Uja, tchu, tchu. Vamos ver quem fala mais rápido. Vai, tenta. Ah, eu sei, quando eu tenho alguém vendo você, não é? Nossa, olha o jeito que ele tá. Tá dançando. Uja, tchu, tchu. É porque você não subiu lá? Pô, mano, tá vendo dropar arma pra mim? Terrorismo. Terrorismo, que corrida. Desista, cara, onde você tá indo? Só quero ser seu amigo. Vai acabar o tempo. Mas é. Pronto, cara. Acabou com o desespero do cara. Hoje eu te vi. Caralho, mano. Calma que eu tô aqui devagarzinho, cara. Vai, fica se mexendo, velho. Fica se mexendo que tem um invício de animais. Olha o mapa, olha o. Aí, esquece. Já deu, para, velho. Vai, gente, mata. Vai, deixa vocês dois pra matar, velho. Calma. Deixa eu terminar essa volta. Later. A Nunes vai morrer em 5, 4, 3, 2, 1. Mano, essa dói. É, velho, o nome do Deus é Zeus. A sombrinha sua. É, então. Ui. Ai, ai. Eu não me vi, o burro. Como? Se eu der um ninja daqui, mano. Ó, ó. Para de mexer. Para, tem um cara embaixo de si. Para, tem um cara embaixo de si. Não, eu quero ver o canal desse. Nossa, o cara tem. Nossa. Inscreva-se. Inscreva-se no Recolo 2017. Nossa, velho, inscreva-se. Às vezes o cara é gringo, sei lá. Não é, assim, mano. Ele é em inglês se fala inscreva-se. DBR?
É. Eu falei que ele é brasileiro. Puta que pariu. Inscreva-se. Inscreva-se no meu canal. Aí depois chega pra ele, ô Railson, eu sou seu subscroto. Parece que eu tô masturbando, veja. Ah, nossa, agora te mexe. Se mexe agora. Cara, celebra a morte dos amiguinhos. Para de se mexer, prego. Você não mexe um pouquinho. Seu personagem mexe pra. Não dá pra enxergar nada, velho, com ele girando. Nossa, eu quero muito que você morra. Meanwhile. Eu dou mais 3 voltas, ó. Uma. Uma. Oxi. Duas. 3. Claro que eu tô dando errado. Pera, tô indo. Ok. Eu não tenho Sky Jacket. Mas todo mundo jogar. Tem Sky Jacket. Eu não tenho. Duvida que você tem? Contaram pra você, você nem viu. É, mano. Ladrão ao contrário. Ladrão ao contrário. Ganhou, toma aí, toma. Não é doador, tá ligado? É ladrão ao contrário. Eu não tenho essa porra, esse mapa. Você tem? Duvida? Não tenho, velho. Você quer apostar quanto que eu vou cair? Você compra o PC se você não cair, beleza? Tá bom. É o que isso aqui? A gente tá jogando o que? Localizar esse LD. Pronto, você tá devendo um PC pra si mesmo. Não, você tá enganado, sabe? Tá. Por quê? Porque eu caí. Nossa senhora. Puta que pariu.